Olá, olá para vocês, viajantes, mochileiros e amigos de todo o Brasil. Eu sou Rodrigo Ruas e é com imenso prazer que está no ar mais uma viagem cultural. Hoje em uma das cidades mais incríveis do mundo. Eu adoro esse lugar, eu estou na América do Norte. Quero ver se você adivinha onde eu estou. Sim, Toronto. Sejam todos bem-vindos. Comecei meu passeio explorando a cidade a pé. Aprendi muito sobre a cultura, conheci a Chinatown, o Kensington Market e fiz um graffiti tour, arte bastante apreciada por aqui. No almoço tive uma experiência bem diferente e divertida, num restaurante que, para fazer o pedido, temos que utilizar a linguagem dos sinais. Durante o meu passeio, aproveitei também a gastronomia refinada e provei um drink bem canadense. Outra atração que recomendo na cidade é o Canadian National Exhibition. Lá eu me senti dentro de um filme. Mais tarde, conheci algumas das principais atrações de Toronto. O Art Gallery of Ontario, a cervejaria Steam Whistle, o Ripley's Aquarium e terminei meu dia na CN Tower, um ícone da cidade, onde sem dúvida temos uma das vistas mais incríveis de Toronto. O Canadá é o segundo maior país do mundo em área total e fica atrás apenas da Rússia. O país possui grande diversidade turística que atrai viajantes do mundo todo. Toronto é moderna e organizada. Suas avenidas largas e edifícios altos formam uma silhueta à beira do Lago Ontário. Para chegar em Toronto, a melhor opção é voar pela Air Canada, a única companhia aérea que opera voos diretos, sendo também uma ótima conexão para destinos asiáticos. A partir de dezembro de 2016, a companhia terá uma novidade que vai agradar muitos brasileiros. Os voos partindo do Aeroporto Internacional de Guarulhos, em São Paulo, contarão com os privilégios do Boeing 787 Dreamliner, uma das mais modernas aeronaves em operação no mundo atualmente. O 787 chega ao país com a nova classe Premium Economy, que oferece conforto superior à classe econômica. Os passageiros que escolherem essa categoria terão mais espaço entre as poltronas, uma reclinação maior, entretenimento e serviços de bordo diferenciados. Agora, o passageiro poderá escolher entre as três opções de classes: Economy, a Premium Economy e a sofisticada International Business, com poltronas que viram camas separadas por divisórias, para garantir ainda mais a privacidade e tranquilidade durante o voo. Um dia bonito desses, é claro que eu vou levar vocês para fazer uma caminhada aqui pelo centro de Toronto. E quem vai nos levar é o meu amigo Chris. How are you? So well. Thank you for coming. Thank you so much for hosting us. Please, explain us, where are we? We are just outside the Art Gallery of Ontario, one of the finest art galleries in all of the country, home to thousands of pieces of art. The building itself is a piece of art. Frank Gehry, the architect, wanted the outside to reflect the city back upon itself, to showcase not just a monstrosity of a building, but something that could work within the environment. So the city are crazy because we see old style of building, yep, right in front of a very modern building. And it's so fantastic that we have this mix of old and new. It's what Toronto's really all about, is fusing the past and the future, cultures together, histories together, maintaining what we have and where we come from, but then designing something that's going to withstand the test of time in the future. Chris, here we are below the gates of Chinatown. Yeah. How would you like to know, there's any special meaning for this gate? Well, there are many meanings to these gates. They're red because red is the lucky color of China. They look like the number 8 or 88 because 8 is a lucky number in Chinese culture. They have symbols of the Chinese zodiac, the tiger, the lion, the goat. The symbol itself on the gate, though, is the Chinese word for gate. Wow, so we can see everything you say
if we just pay attention of this, you know, on this sculpture. Sometimes all you have to do is just look up. Please explain what is that? Very nice. This is the garden car in Kensington Market. You know, in an urban environment, it's so rare to find a place where you've got grass you can lie down on, herbs that you can grow in the back of your car, tomatoes on the roof. And so this car is an installation for the community, by the community, to bring a sense of the garden back to the city. What's up? Hey. Hello, man. How's it going? Rodrigo, so we've left the market. We're here in Graffiti Alley with local graffiti expert Daniel. He is going to take over the tour from here for me. But thank you so much for your time with me. And I would Toronto. Like to thank you so much. It was an amazing experience. Absolute pleasure, my friend. Thanks. We'll see you around. Take care. Rodrigo, what's up? What's up, my friend? How you doing? Please explain me how works this graffiti tour here in Toronto. Well, essentially what we try to do is we try to take you to, you know, the biggest spots, cultural landmarks in Toronto, and especially street art and graffiti. So this alleyway right here, known as Graffiti Alley or Rush Lane, is one of those spots. A lot of really great Toronto artists have come through here. This mural behind us is a great example of Toronto graffiti and artists coming from, you know, all over the world to paint here. So yeah, the piece we have here behind us, good example of, you know, different types of street art in Toronto. Obviously we have traditional graffiti, but we've also got, you know, a lot of guys doing character art. So this character behind me goes by the name of Lovebot. And here, the artist who painted Lovebot, this guy, he's trying to take a shot at the McDonald's Corporation. So maybe getting you to question about if you're gonna wanna eat McDonald's food. So showing you that how unhealthy it is. So, you know, I think this is a really funny, kind of playful piece. By Lovebot, and you can see this guy everywhere. Lovebot's all over the city. Gente, olha só o que eu encontrei. Um dos desenhos que eu mais gostava, Thundercats. That's right. We got a, as you can see, a little homage to the Thundercats. You know, that children's cartoon, the classic. You've got crazy. Oscar, Smug, Motel, a bunch of guys. You got, you know, maybe 20, 25 artists in this one little section. And that's what's so great about this alleyway, is there's so many different artists, such a high density of graffiti. And I think that's what makes this tour so amazing, is how much you can see. If they want to search for the tour, how they can find you? So you can locate us at tourguys.ca, find us on Instagram at tourguys, hashtag tourguys know. All right. Thank you, bro. Appreciate it. Thanks. Situado no coração da cidade, o Delta Toronto é um hotel super moderno, que oferece uma vista privilegiada para o Lake Ontario e para a CN Tower, dois grandes atrativos. Muito bem localizado, fica numa área animada, próximo à estação de metrô Union, shoppings, restaurantes e galerias de arte. O hotel tem um serviço completo que proporciona aos seus hóspedes uma boa experiência. No Soco Kitchen e Bar, você encontra uma combinação perfeita de ótimos pratos, ambiente agradável e muita gente bonita. Para aqueles que procuram algo mais exclusivo, o lounge, no 46º andar, é uma área reservada para hóspedes que ficam em apartamentos mais altos e para clientes VIP. Neste local são servidos café da manhã, drinks e snacks que tornam a vista panorâmica ainda mais bonita. Eu tenho
tenho certeza que todo mundo conhece um brasileiro que tem um inglês mais ou menos, que ainda está estudando, assim como eu, e que de vez em quando tem que apelar para os gestos e para os sinais. Aqui em Toronto, eu encontrei um restaurante onde a principal experiência está através dos gestos. Você tem que fazer o seu pedido assim, ó. Só nessa comunicação. Ficou curioso, né? Então, vamos lá dentro entender o porquê disso. Hello, how are you? I'm good, how are you? Welcome nice to meet to Signs. You. Let me ask you, why we don't even need to speak English in this restaurant? Well, we are a unique concept restaurant. All our servers and the bartenders here are deaf. And today, while ordering for your meal, you'll be using sign language, so you don't have to know English, really. There's a cheat book here on the table. Mm-hmm. So if you don't know any sign language already, it's for our hearing guests to learn some signs to help you interact with the server. So like everything is like this? Yeah, this is everything. And great. Great. And sorry. Sorry. Oh, sorry. Yeah. Sorry. Perguntei pra ela o que ela recomenda, tá, gente? Tô aprendendo, tá pensando aqui. Ela me recomendou aqui um hambúrguer com vegetais ou batata frita. É, tô ficando profissional. É claro que pode acontecer um errinho ou outro, mas isso faz parte da experiência aqui do restaurante e torna muito mais divertido o teu almoço. Atrações para toda a família aqui em Toronto não vai faltar e uma delas é o Canadian National Exhibition. Mas se você pretende vir aqui no verão, tem que se programar porque o parque fica aberto por volta de 25 dias entre os meses de agosto e setembro. A fila está grande, deve ser muito bom. Vamos lá conhecer. E aqui é como em qualquer parque no mundo, a gente volta a ser criança e vê como é que eu tô aqui de mira. Oh, não! Pessoal, minha mira tá mais ou menos, eu acertei um. Quando a gente acerta um, ela escolhe o que eu vou ganhar, eu ganho uma flor. Então essa flor vai para as minhas telespectadoras que me acompanham aqui na TV e nas mídias sociais, no Facebook, no Instagram. Então, ô Roberto Carlos, ó. E quando a gente fala de parque, estamos falando de comida boa e aqui não é diferente. Temos vários food trucks aqui com sanduíche, hambúrguer, aqui com sorvete. Delícia, hein? Tá pensando o quê? Aqui no parque temos até um mini carnaval, daqui a pouquinho vai começar a banda, temos os carros alegóricos, a coisa é chique, hein?
restaurante Jump combina estilos clássico e moderno, impressos nos pratos e decoração da casa. No cardápio de bebidas, são mais de 90 tipos de whisky, bourbons e scotch, servidos ao seu fiel público todas as noites. No Jump, a variedade de drinks servidos é bem diversificada e um tanto peculiar. Eu experimentei o mais canadense de todos, o Maple Smoke Manhattan, uma doce mistura de whisky, xarope de maple e bacon. No restaurante você encontra também pastas caseiras, carnes, frutos do mar, vegetais da estação e pães produzidos por eles. Sem dúvida, uma ótima opção para a noite. O Jump tem sempre novidades no cardápio e não para de inovar. Gente, o Art Gallery of Ontario é o museu de arte mais antigo do Canadá e um dos maiores da América do Norte. Para vocês terem uma ideia, aqui temos mais de 55 mil metros quadrados repletos de arte. Aqui encontramos simplesmente Picasso, Monet, Van Gogh. Ou seja, a minha dica é que você reserve ao menos metade de um dia para passear por aqui e, se tiver tempo suficiente, um dia todo, até mesmo dois, é o que eu vou fazer agora. Vamos conhecer. Com uma estrutura de 55 mil metros quadrados, o Art Gallery of Ontario abriga mais de 79 mil obras, incluindo trabalhos produzidos em períodos antes de Cristo. A galeria é um museu que tem um espaço de exposições completo, com toda a estrutura para os grandes apreciadores da arte. Além dos acervos canadenses e europeus, conta com uma área de pesquisas e estudos, restaurante, café e uma loja de souvenirs. Continuando o nosso passeio por Toronto, agora vou mostrar para vocês uma coisa que os brasileiros adoram, que é a cerveja, e quem vai me explicar aonde eu estou é minha amiga Laura. How are you? I'm great, how are you? Pretty good, excited to know a little bit about the factory. Tell me, where are we? We are at Steam Whistle Brewing. So we're standing right in front of the John Street Roundhouse, the home of Steam Whistle Brewing. Why this place? Because we see so many trains around. Yeah, so the John Street Roundhouse was originally a repair facility for steam engines. So it was built in 1929. And then in the late 90s, it became the home of Steam Whistle. Let's go inside. Yeah. Make the beer. Very, very cool. We actually only have one brew house. So for all of Canada, everything we send out across the country, it's all made right in this space here. I know you guys do only one beer here, right? Yes. So a Pilsner, which is the style of beer that Steam Whistle is actually one of the most difficult styles of beer to brew. It's got a lot to do with temperature and timing. So the idea at Steam Whistle is to put all of our focus and all of our love into that one beer and doing an amazing job of it. That's why it's so good. Yeah. So you're telling me there's a guy inside there that tests every hour beer. Yes. That's his job. That is his job. Oh, I need a job like that, huh? What amazing. Yeah, you gotta be a chemist. That's the bad part. Yeah, gotta go back to school. Study a lot, yeah. Forget about it, let's travel. Easier. Sorry, man. Hi.
essa é uma das regiões mais bacanas de Toronto. Aqui atrás está o Rogers Center, um dos maiores estádios da cidade. Do meu lado direito está a cervejaria de onde eu acabei de vir. E na minha frente está o Aquarium of Canada, um dos maiores do Canadá, com mais de 16 mil espécies marinhas. É o que a gente vai conhecer agora. Vamos nessa! Atração para a família inteira, o Ripley's Aquarium é uma ótima opção de passeio para quem visita Toronto. Aqui tudo é moderno e interativo e faz com que todos se sintam no fundo do mar. Seus gigantes tanques com mais de 5 milhões de litros d'água abrigam águas-vivas, centenárias lagostas gigantes, arraias, tubarões, tartarugas e outros seres interessantes que formam os mais coloridos painéis. Tem mais de 20 tubarões aqui nesse aquário, olha só! Em sua visita, passe também por dentro de um túnel gigante, que atravessa os tanques dos tubarões, deslizando por uma esteira rolante, enquanto admira as criaturas marinhas que passarão pertinho de você. Olha só o tamanho dessa arraia, gente, coisa mais linda! Em qualquer ponto da cidade é praticamente impossível não olhar para essa torre aqui, a famosa CN Tower, e é claro que eu vou levar vocês lá para cima agora mesmo. Pessoal, imagina que em menos de um minuto nós estaremos a mais ou menos 300 metros de altura. Olha essa velocidade, gente. Olha a cidade lá embaixo. E tudo vai ficando pequenininho, muito rápido. Olha a pressão no ouvido. Sensacional. Bom, gente, aqui na CN Tower temos a oportunidade de vivenciar três experiências. A primeira delas, temos acesso a dois andares. Esse é onde estamos e aonde tem um chão de vidro super interessante. A segunda, você com 12 dólares a mais, sobe 100 metros e vai a um segundo andar. E a terceira experiência, e a mais maluca, chamada Edge Walk, onde você paga por volta de 200 dólares, pode aproveitar tudo isso e um pouquinho a mais, dá só uma olhada nas imagens do Edge Walk. Voltando aqui para o Lookout Floor, onde estamos, olha só essa imagem da cidade. Daqui a gente percebe que Toronto ainda é uma cidade que está evoluindo, tem muito verde. E aqui do meu ladinho direito, temos Downtown com os maiores prédios da cidade. Gente, esse daqui é o Skypod, que com 12 dólares a mais, você chega a 100 metros de altura acima de onde nós estávamos. E daqui de cima, quando o dia está mais claro, a gente consegue ver até Niagara Falls. É impressionante a altura daqui, e mais impressionante ainda, são os lugares que a gente passou daqui de cima. Por exemplo, temos a cervejaria aqui embaixo, o nosso hotel, o aquário, e o que é gigante lá embaixo, daqui de cima, tudo fica muito pequeno. Gente do céu, olha isso aqui. Esse chão de vidro é simplesmente o máximo. Eu confesso que dá aquele friozinho, a gente fica pisando em ovos, sabe? Mas não adianta nada, aqui é muito seguro. Deixa eu ver. E aí, gostaram desta vista maravilhosa? Foi bacana, né? Eu confesso que eu tentei fazer o Edge Walk,
mas agenda lotada, eu tentei me encaixar lá, não deu. Mentira. Para você que deseja manter contato conosco, é muito simples. Temos o nosso site, que é esse que você está vendo na tela. Temos também todas as mídias sociais. Quero aproveitar e mandar um beijão para você que nos segue lá no Facebook, que é esse que você está vendo na tela. Tem também o meu Facebook pessoal, que é Rodrigo Ruas, é só procurar lá. Me segue. Tem o Instagram, que é Viagem Cultural Tudo Junto, e o meu pessoal, que é Rodrigo Ruas TV, e o meu Snapchat também é igualzinho ao Instagram, que é Rodrigo Ruas TV. O Viagem Cultural de hoje vai chegando ao fim, eu espero que vocês tenham curtido Toronto. Eu gostei tanto que na semana que vem eu continuo por aqui na cidade de Toronto. Eu sou Rodrigo Ruas e o seu próximo destino é a minha viagem. Até semana que vem. Tchau, tchau!